Nós estamos começando mais um programa da série Engenharia e Desenvolvimento aqui no Canal Até Agora, e hoje nós vamos tratar as cidades e o saneamento. Nós temos três convidados de grande qualificação técnica. Nós vamos conversar com a professora Lourdinha Florencio, que é engenheira civil, é mestre em hidráulica e saneamento, é doutor em ciências agrícolas e ambiental, é especialista em engenharia sanitária, é professora titular do Departamento de Engenharia Civil da Universidade Federal de Pernambuco, é membro da Academia Pernambucana de Engenharia e da Academia Pernambucana de Ciências. O outro convidado é o mestre em Planejamento e Gestão Territorial, Amaury Polak. Ele é graduado em Engenharia e em História, é conselheiro do Observatório Nacional de Direito da Água e Saneamento, UNDES, é membro do movimento Engenharia pela Democracia, é diretor da Associação de Profissionais Universitários da Sabesp e pesquisador da UFABC, é especialista em saneamento e recursos hídricos. A terceira convidada é a professora Bel Tiodi. Bel, ela tem uma formação extremamente importante, muito ampla. Ela é engenheira civil pela Universidade Federal de Minas Gerais. Ela é pós-graduada. Rapaz, é tanta coisa que. Deixa eu ver aqui. É muita coisa mesmo, não é pouco, não. Ela foi diretora de planejamento, diretora do Departamento de Limpeza Urbana e Secretaria Municipal de Serviços Urbanos de Meio Ambiente de Ipatinga. Foi diretora de Desenvolvimento Ambiental e secretária adjunta e secretária municipal de Meio Ambiente de Belo Horizonte. Foi superintendente de saneamento básico e secretária adjunta e secretária de Estado de Cidades e Integração Regional de Minas Gerais. E atualmente é subsecretária de Serviços Urbanos da Secretaria Municipal de Obras de Contagem. Nós temos, então, três convidados do melhor gabarito. Esse nosso programa, Engenharia e Desenvolvimento, ele tem o objetivo de servir de instrumento do esforço de dar protagonismo à engenharia e aos engenheiros nos processos de formulação de ideias e planos capazes de contribuir para o crescimento econômico, a soberania nacional e o bem-estar social. Ele conta com um conselho editorial formado por Alexandre Santos, Amaury Monteiro Júnior, José Mário Cavalcante, Marcos Túlio de Melo, Mozart Arnaud, Oswaldo Fonseca, Paulo Massoca, Ricardo Latigê e Roberto Freire. Vamos receber os nossos convidados que já estão na antessala digital, ávidos para ingressar no nosso estúdio, na nossa sala aqui, e vamos conversar então com esse nosso bate-papo sobre cidades e saneamento. Essa programação sobre cidades que ocorre no âmbito. Boa noite, Amaury. Boa noite, Lourdinha. Boa noite, Bel. Oi, É Cristo. muito bom ter Boa vocês noite. conosco. Vou dizer no ar algo que eu já disse antes. Bom, primeiro, da minha alegria de estar com vocês quatro, e vocês três. E quero elogiar, Lourdinha Florencio, o pano de fundo que você colocou. Para quem não conhece ainda, isso é uma vista do Recife. E quem não conhece o Recife, está te conhecer, que é uma das cidades mais belas do país. E se puder ser durante o carnaval, venha, porque vai ter que fazer um curso de frevo. Eu não danço mais frevo, mas se eu fizesse o passo, eu estaria na linha de frente. Mas Ludinho estará lá fazendo as honras da casa. Bom, eu já falei um pouco sobre cada um de vocês três. E devo dizer que estou extremamente ansioso por ouvi-los. E tenho certeza que, ao final desse programa, o nosso público estará muito mais afiado em relação às questões da cidade de saneamento. Como eu disse antes, esse programa é destinado a formadores de opinião e ao público tomador de decisão. Então, nós vamos aproveitar para dizer aquilo que nós imaginamos que é correto para a nossa cidade. Conforme combinamos antes,
Eu vou passar a palavra inicialmente para a Mauri Polac, que vai, durante o tempo necessário, de 10, 15 minutos, vai fazer uma apresentação. A nossa dinâmica, como sempre, nós já sabemos, nós vamos ter uma primeira rodada, e hoje vai falar primeiro o Mauri Polac, depois a Bel Chiodi, e finalmente a Lourdinha Florencio, no primeiro bloco. Eventualmente, a gente vai passar as perguntas que surgirem e nós teremos um segundo bloco, uma segunda rodada de ancho final. Então, vamos ato contínuo ao início do programa. Com a palavra, o professor Amaury Pollack. Olá, Alexandre. Olá a todos que nos assistem, todos e todas que nos assistem. Para mim é um prazer enorme aqui dividir essa mesa com a Bel Chiodi. Já conhecia há muito tempo aí o trabalho espetacular que ela desenvolve lá em Minas Gerais. E conhecer agora, né, a Lourdinha Florencio. É um prazer de conhecer. Já admirando aqui pela paisagem maravilhosa que tem na janela de sua casa aí. Então é espetacular. Recife, Pernambuco são locais assim que são regiões que têm no nosso coração. Então, Alexandre, primeiro a gente, né, combinou aí de jogar a bola no campo, né? Então, vamos começar essa conversa entre nós aqui, já começando falando de quando se fala de saneamento, né, quando se fala da engenharia com saneamento, eu acho que, antes de tudo, é preciso lembrar que o saneamento trabalha com um bem essencial, né? Trabalha com a água, um bem comum essencial. A água é fundamental, né, para a vida, a água é fundamental para qualquer existência. E quando a gente pensa nisso, né, e o que o saneamento pode desenvolver, percebe que o reflexo de qualquer atividade de saneamento, ela traz benefícios, né? O efeito, né, de uma atividade de saneamento bem desenvolvida que permeia todo um coletivo, uma coletividade, ela traz benefícios fantásticos em termos de indicadores de saúde pública. Então, essa relação entre saneamento e saúde pública é primeira coisa que eu diria, assim, que qualquer engenheiro ou engenheira que pretende trabalhar nesse sentido, nesse setor, nesse campo, deve ter em mente, né? O segundo ponto que eu gostaria de destacar é que, quando se fala em saneamento, é importante destacar que hoje o saneamento, ele trabalha com quatro componentes: o abastecimento de água, o esgotamento sanitário, resíduos sólidos e drenagem. Durante muito tempo, resíduos sólidos e drenagem foram, e mesmo esgotamento sanitário, foram deixados de lado em prol somente do abastecimento de água como foco para o saneamento. Mas hoje, principalmente da legislação que foi instituída em 2007, a Lei Federal 11.445, torna-se claro que saneamento é para ser trabalhado, para ser pensado, para ser gerido, com uma visão completa desses quatro componentes. E aí eu quero fazer um parênteses, né, talvez dentro da minha especialidade, né, que durante mais de 30 anos trabalhei na Companhia Estadual de Saneamento de São Paulo, a Sabesp. Principalmente voltado a sistemas de produção de água, sistemas de controle e distribuição de água, controle sanitário, enfim, né? Eu acho que a gente sempre tem que imaginar que, ao lado, né, do outro lado, né, de qualquer atividade de saneamento que um engenheiro ou engenheira vai fazer, existem pessoas. E essas pessoas têm direitos. E há um direito essencial, né, um direito primordial do saneamento, que é o direito de acesso à água e ao esgoto, à água boa e ao esgotamento sanitário digno.
Então, esse lema, diria-se, né, de que deve-se pensar em qualquer atividade de saneamento de forma a prover água boa. Quando a gente fala água boa, eu faço até uma remissão no Grande Guimarães Rosa, né, que em Grande Sertão dos Veredas colocou o Reobaldo para colocar expressar uma máxima, né, de que água boa e liberdade só tem valor quando acaba. Então, a água boa de beber, a água boa de se utilizar, ela deve ser acessível a todos e todas, independentemente de gênero, de local de moradia, independentemente de condição social, de, digamos, qualquer faixa etária, em qualquer situação, a água deve ser acessível para todas as pessoas. Da mesma forma, o esgotamento sanitário digno. E aí, eu diria assim, nós estamos num tivemos uma evolução importante no saneamento, né? E essa evolução, diria assim, foi gradativa, né? Primeiro aí com um programa, né? Um plano absolutamente centralizado que foi gestado no período militar, chamado Plano Nacional de Saneamento, o PNAS, que utilizava recursos do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço, principalmente para implantar sistemas de abastecimento de água nas grandes cidades. E fez isso de uma forma, de um lado, eficaz em alguns aspectos, mas deficiente em outros. Deixou muito de lado a condição de participação social, deixou muito ao lado o papel dos municípios no saneamento, né? Algo que os municípios eram excluídos desse processo. A Lei 11.445 de 2007, ela trouxe um novo ordenamento, um ordenamento em que o município, como é assim constitucionalmente, ele é o poder concedente em saneamento, o município teve um assume o papel protagonista e se estabelece formas, uma metodologia para planejamento, para regulação e para a execução da prestação de serviços de saneamento. Então, houve toda uma alteração importantíssima, que deu alicerce a que fossem feitos investimentos como nunca antes no país haviam sido feitos em saneamento. O PAC 1 e o PAC 2 alcançaram volumes de investimento inéditos dentro do país e elevaram substancialmente os indicadores de atendimento em abastecimento de água e esgotamento sanitário. Infelizmente, né, a partir de tudo aquilo que aconteceu, desde 2015, né, e a partir da deposição, né, por um golpe parlamentar da presidenta Dilma, houve uma virada de chave nesse processo. Essa virada de chave, em termos de saneamento, foi drástica. Se implementou algo que, no mundo afora, está se deixando de lado completamente, sendo deixado de lado completamente, que é um processo de tornar a água uma mera mercadoria, um bem que é transacionado, adquire valor e, a partir daí, as pessoas têm que ter capacidade de pagamento para adquirir esse acesso à água boa, né, esgotamento sanitário digno. Então, eu creio, né, que houve essa virada de chave brutal com a edição da Lei 14.026, em 2020, né, do governo do Energivo, e que essa lei leva a um processo de privatização da prestação de serviço de saneamento, que é algo que beira assim um cenário dantesco. É um cenário que é dramático, algo que pode levar a um processo de
financiarização em último grau da água, pode levar a um processo de exclusão social e mais a uma concentração da prestação de serviços do domínio dessa prestação de serviços por um pequeno oligopólio. Um oligopólio de quatro ou cinco empresas que deverão, né, caminhar aí desse processo de privatização acelerado que existe dentro do país, deverão tomar conta aí de saneamento para mais de 150 milhões de pessoas. Essa é a conta que se chega, né, em quatro ou cinco empresas iriam prestar serviços para 150 milhões de pessoas, um oligopólio em que se irá sujeitar um contingente populacional que poderá sim, né, sofrer efeitos drásticos. Efeito drástico de não ter capacidade de pagamento para acessar serviços de saneamento, de ser excluído porque não tem retorno econômico financeiro digamos, na implantação, né, de sistemas de saneamento em áreas periféricas, em áreas mais rarefeitas, né, de população, e que poderá estar realmente sendo esbulhado do seu direito de acesso à água boa e ao saneamento, um esgotamento sanitário digno. Então, eu creio que essa minha primeira fala, né, é muito mais no sentido de provocar, né, um debate a respeito dessa situação que nós temos no saneamento hoje e quais são as perspectivas futuras que nós teremos. Acho que no segundo bloco a gente pode abordar um pouco melhor essa temática aí na perspectiva futura. É Bom, isso, Alexandre. obrigado. Obrigado, Maria. Essa sua minha intervenção deixou instigou alguns raciocínios. Vou passar contínuo a palavra para a professora Belchiode, que vai, enfim, vai fazer uma abordagem. Eu acho que. Vamos ouvir a Belchiode, que está ávida para nos encher de conhecimentos. Bela palavra tua. Bom, a primeira coisa é me avisa, tá? Porque eu sou empolgada e aí de repente extrapolo demais. Então, a hora que tiver ali 12, 13 minutos, levanta a mãozinha assim que eu dou um jeito de fechar. Tá bom, Alexandre? Tá bom, tá ótimo. Então, tá. A outra coisa é a seguinte: o Amauri, principalmente, já sabe essa minha. As colocações que eu vou fazer aqui, né? Eu comecei a minha vida profissional mexendo com saneamento rural, em 1980, na saúde pública. Eu era funcionária da Secretaria de Estado da Saúde, aqui em Minas, se montou uma equipe de saneamento, e, para minha tristeza absoluta, mudou muito pouco o quadro na área rural. Então, realmente, assim, nós devemos muito às populações ainda. Então, realmente me entristece saber isso, porque lá naquela época a gente jurava, né, era menina, jurava que o mundo nunca mais seria o mesmo. E não só o mundo continuou muito parecido na área rural, pelo menos aqui em Minas Gerais, como piorou a situação. Então, por quê? Aí eu acho que vale uma reflexão para nós, engenheiros e engenheiras, né? Eu falo que quando eu estudei na UFMG, a Nossa Senhora que nos protegia era do concreto armado. Então, a gente torcia para a Nossa Senhora do Concreto Armado, né? Porque aí, pelo menos, as estruturas não iam cair, certo? Então, assim, a gente, às vezes, tem uma tendência
a achar que a nossa técnica é suficiente para resolver questões. E não são. Não é mesmo. Então, se tem engenheiro e engenheira nos assistindo, lembrem sempre disso. Conversem com as pessoas. Vejam como que as pessoas resolvem os problemas dela, porque ninguém vive sem água. Primeira coisa. Eu tive experiências na Secretaria de Saúde impressionante, que a gente fazia aquele sistema lindinho, sabe, Amaury, Lurdinha? Aquele bonitinho, furava um poço artesiano para não ter problema com a água, fazia um reservatório super bonitinho, fazia uma rede que a gente chamava de espinha de peixe, que aí pegava, né, aquelas localidades pequenininhas, chegava água para todo mundo. Vamos fazer uma visita para ver como é que estava o trabalho. A moça falou assim, a mulher que nos atendeu falou que era maravilhoso, que ela chamava vizinho e parente porque ela tinha água em casa e os outros não tinham. Resultado, estávamos nós parados na porta dessa senhora quando vimos a moçada, e em geral é mulher e criança, menina, carregando água na cabeça. Aí falamos, uai, como assim? Se a água é tão boa, se você chama até seus parentes para ver aqui, como é que vocês estão ainda buscando água lá na beira do rio, na cachoeira? Aí ela falou, ah, eu vou dar um café para vocês. Ô, gente, o café não descia, não passava na garganta, sabe? Por quê? Porque a água era salobra. E a gente não tinha feito análise, mesmo sendo da Secretaria de Estado da Saúde. Então, não servia para nada a água, só para enfeitar e dizer que tinha água. Então, eu faço essa introdução para dizer o seguinte: as nossas técnicas têm que ser adequadas às realidades, e não o contrário. A realidade não adequa à nossa técnica, tá? Bom, primeira coisa. A segunda coisa é que, por exemplo, no caso da Copasa, aqui em Minas Gerais, a minha proposta, e o Amaury conhece bem, a Lurdinha talvez não, a minha proposta é desprivatizar a Copasa. Porque o governo lá do Aécio, do Anastasia, resolveram botar as ações da Copasa na bolsa. Então, você fica dando milhões de dividendos para acionistas, e em compensação, 40% dos mineiros, não estou falando da área rural, das áreas urbanas, não tem coleta de esgoto. Então, tem alguma coisa aí que não está batendo. Aí o pessoal fala: ah, você é a favor da privatização do saneamento? Não, aliás, né? A limpeza urbana, por exemplo, que fica com os municípios, que as companhias de saneamento só assumiram água e esgoto. Então, a limpeza urbana ficou os municípios. O que que você faz? Você contrata serviço. O município mesmo tem um engenheiro, dois engenheiros, a maioria, quando tem. Aí você contrata. Então, a privatização nunca foi impedida. O que houve, na minha opinião, foi uma concentração, isso na época do Planasa, tá? Os municípios é que se viravam para resolver seus problemas de saneamento. Aí houve uma concentração nas companhias estaduais de saneamento para que o governo, à época, né, na ditadura, tivesse controle sobre o serviço. A Sabesp é um exemplo ao contrário, digamos assim, às avessas, né, Amaury? Porque é uma das melhores companhias, não só do Brasil, como do mundo. Agora, a Copasa deixa muito a desejar ainda, infelizmente, nas áreas rurais. Criou uma tal de Copanor. Sabe o que aconteceu, Lurdinha? Copanor nunca existiu. Copanor só serviu para fazer cena. Tá? Então, infelizmente, a Copanor e nada é a mesma coisa. E os serviços municipais, e vocês sabem o exemplo, um dos melhores serviços municipais que nós temos é Uberlândia.
né? Que é um departamento municipal de água e esgoto, um DEMAI. Então, você tem polos opostos aí que a gente vai ter que combinar. E, na minha opinião, primeira coisa, saneamento é uma questão de saúde pública e de meio ambiente. Ou você resolve essa questão, ou nós vamos ficar correndo atrás de Aguapé na Lagoa da Pampulha. Porque eu moro em Contagem, que é a terceira cidade ou quarta do estado de Minas Gerais. 170 mil pessoas ainda não têm coleta de esgoto oficial. O que que o cara faz? Ele não bebe esgoto. Então, o que que ele vai fazer? Joga na rede de água pluvial, na melhor das hipóteses. Quando ele não joga no fundo do quintal, quando ele tem quintal. Resultado, isso vai bater no meio do rio, que vai bater na Lagoa da Pampulha ou que vai bater no meio do mar. Então, as coisas são ligadas. Resíduo sólido, água, esgoto e drenagem pluvial. Ou você ataca essas quatro coisas juntas, ou nós vamos sempre estar resolvendo um problema aqui na água e está faltando aqui do esgoto, porque a água, quando é usada, gera esgoto. Aí, se eu não tenho onde coletar o esgoto, eu vou jogar na rede pluvial e aí vai para os rios, basta a gente andar, né? Eu não sei como é que é aí, viu, Lurdinha? Porque eu só fui aí no carnaval. Então, não observei esses detalhes, não, porque eu queria só pular carnaval no Marco Zero, tá? Então, assim, agora, realmente, aqui em Belo Horizonte, o Arrudas, o Onça, e olha que tem estação de tratamento e que funciona muito bem as estações de tratamento. Só que boa parte dos esgotos não vão para elas. Então, é um problema que nós vamos ter que resolver. E, além disso, o lixo. Então, nós temos lixo, esgoto nas águas pluviais que vão dar nos rios. E os rios, aí o que que a gente faz? A engenharia nossa, potente, tampa o rio. Não é assim? Canaliza, para que ficar esse rio aqui? Devia descanalizar tudo, porque aí o pessoal ia ver a real situação do nosso saneamento. Então, assim, eu sou muito insistente. Agora tem um nome bonito, tá, gente? Viu, Alexandre? Agora não é nem teimosia, viu, Amauri e Lurdinho? Nós não somos teimosos nem insistentes. Agora nós somos resilientes. Então é lindo o nome, eu sou muito resiliente e vou lutar a vida inteira para que as pessoas tenham dignidade. E dignidade para mim é uma moradia que tenha água, um banheiro, né? Um esgotamento decente, uma coleta de lixo bacana, com menos lixo, que você usa aqueles cinco, né? R's, né? Repensa, reeduca, reutilize, recicle. No final, quando não tiver mais jeito, aí você joga lá, vai contar como lixo, como resíduo sólido. Então, eu acho que a gente ainda tem chão. Eu adoro isso, viu, Amauri e Lurdinha e Alexandre? Porque nós temos trabalho, eu vou embora e o trabalho ainda vai continuar aqui. Falta de trabalho e em saneamento, infelizmente, nós não vamos ter, você acredita? É isso. Bom, o tempo deu até certinho, encaixou bem o tempo. Ela disse que ia falar demais, mas ela se policiou, deu certinho. Bel, obrigado. Deu uma grande intervenção e agora vamos ouvir Lourdinha Florencio. Boa noite a todos. Para mim é um prazer enorme estar aqui com pessoas tão iluminadas como o Bel, o Amaury e o meu querido Alexandre, né? É muito bom estar falando sobre um assunto que eu estou envolvida há mais de 40 anos, quando fiz a graduação e me apaixonei pelo setor, né? Aliás, eu li um livro do professor Samuel Burger Branco,
que era a morte dos nossos rios. Eu fiquei tão indignada que eu digo, não pode ter isso aí, eu preciso trabalhar para os rios não morrerem, né? Então, isso faz muito, mas muito tempo, né? Então, é um tema bem empolgante. Eu sou acadêmica, não trabalho em companhias de saneamento, nem trabalhei em secretarias, né? Fiz já muitas consultorias para empresas, mas sou acadêmica. Então, eu trabalho em ciência e tecnologia. Estudei em São Carlos, lá no interior do Pinhar, e fiz o doutorado na Holanda, na área de tecnologia, né? E voltando para o Brasil, aqui eu já integrei os programas chamados PROSAB, que foi um programa muito importante para formar recursos humanos de qualidade, uma vez que o Planasa, que como a Mauri bem colocou, e como ele foi pensado também, né, que tinha uma questão diferente, eu não vou discutir muito o assunto aqui, mas o PROSAB foi pensado em melhorar, adaptar tecnologias para a gente ter uma carteira de possibilidades para atender a população brasileira no saneamento nos seus aspectos mais abrangentes, que é água, esgoto, os problemas de lodos, de ETA e DIETE, e drenagem urbana. Então, era muito. Depois entrou mais uma rede chamada de conservação de energia nas edificações, que também está relacionado também com o setor de saneamento, já que a gente gasta. É um setor que gasta muita energia, né? Mas a gente vai para uma parte básica. A gente está numa situação assim inaceitável de atendimento, mesmo de abastecimento de água. A gente não tem ainda a população urbana brasileira, sem falar nem na rural, hein? Ainda a gente tem um déficit enorme de entregar água de qualidade, tá? De entregar água e de entregar com qualidade. Isso é um ponto importante e isso é uma falha de todos os governos. Houve um avanço, sim, nos governos progressistas, e começou a ter investimentos e tal, mas parou antes de a gente resultar em alguma modificação significativa dos índices, uma vez que a população também cresce. Então, a gente trabalhou no PROSAB por muito tempo, estudando tecnologias. Eu que sou mais esgoteira, né? Então, era tratamento anaeróbio, depois pós-tratamento, desinfecção, que é super importante. E formamos muita gente, motivamos muita gente para o setor, e foi um programa importantíssimo, né? Especialmente para a formação de recursos humanos, que resultou em mudanças de muitos paradigmas que. A gente tinha basicamente toda a engenharia brasileira voltada para a compra de tecnologias importadas. E a gente passou a desenvolver, ou adaptar, ou fazer coisas mais simples que podem ser aplicadas para várias populações, sem esquecer que as tecnologias intensivas também são necessárias e quando se pode pagar e quando se. É bom que tem, né? Ninguém deixa de andar de avião porque é mais, né, com alta tecnologia e vai andar só de bicicleta, o anterior a isso. Então, assim, o saneamento, assim, teve esses investimentos na educação, mas não teve, a gente ainda está muito atrasado, né? E como pessoas, né, a humanidade, nós somos agregados, nós precisamos viver em grupos, precisamos. Esse foi o sucesso da espécie humana, né, sobre as demais, se é que é um sucesso, tá? Sobre as demais espécies, porque a gente é agregário, tinha solidariedade, um cultivava, outro caçava, outro fazia, e fomos desenvolvendo. E a cidade é interessante e precisamos de solução de cidades, né? Não necessariamente soluções unificadas, integradas para todo local, mas a gente precisa ter soluções coletivas, né? E as soluções individuais, embora seja muito utilizada, por exemplo, Recife, quase metade da população tem fossas em suas residências, porque
a rede não atinge tudo. Então, a gestão disso é desconhecida, porque as pessoas só vão cuidar das fossas quando tem problema. Quando o chamado estoura e tá, tem problema. Então, é um problema sério, porque a gente está contaminando as nossas redes de drenagem, a gente está contaminando o lençol freático, né? E, com isso, a gente está interferindo na qualidade ambiental, não só do ser humano, mas dos outros seres vivos que dependem da natureza também. Então, assim, essa visão do saneamento e querer que o saneamento seja uma coisa de lucro, né? Ela tem assim falhado em muitos locais do mundo. As privatizações, né? Você vai ver, a Argentina falhou, em Londres, tá lá a meca da privatização, eles deram um passo para trás. E em muitas cidades do mundo, que muitos locais, os serviços de saneamento são municipais, o que deveria ser municipais. Foi citado o êxito de um sistema municipal de esgoto. Talvez os problemas sejam até melhor. A ideia do Planasa, pelo menos é o que está no papel, é que há um sistema mais superavitário, vai financiar os sistemas que são deficitários. Né? Isso era a mensagem que estava. Mas é verdade isso mesmo? Aconteceu isso? Os números todos estão corretos? A apropriação dos custos estão corretos? Quando se fala em privatização, tudo não, o setor privado vai ser uma maravilha. A gente vê que não é assim, ele vive pendurado, o setor privado vive pendurado no governo, com subsídios e com empréstimos, com muitas. Não só no setor de saneamento, em todos os setores, todas as indústrias, os bancos, qualquer problema que banco tem, ele é socorrido, não tem nenhum, ele não depuram, eles estão lá, entendeu? Mamando, né? E diz que quem mama é a população, que quer as benesses do governo. É porque eles querem o socialismo só para eles. Então, as benesses para eles, mas não quer que o socialismo seja difundido, porque isso é ruim para os seus próprios negócios, o socialismo. Deve ser isso, é só fazendo um pouco de piada aqui com isso. Então, nós estamos num momento que é inaceitável a cobertura dos sistemas de água e sistema de esgotamento sanitário para o brasileiro. É inaceitável os valores cobrados também. Deveria ser feita educação, feito educação também, que é um setor que é altamente privatizado, mas você vê que a qualidade do setor privado não é equivalente à do setor público. A gente vê que o saneamento, de certa forma, atendeu a essa população mais abastada. Então, esses 30, 40% que é atendido por esgoto sistema. Se você andar nos bairros nobres de qualquer cidade, você vai ver que ela não tem problema, nem lixo tem na rua, nem a drenagem é até adequada, né? Ou seja, a drenagem do recurso público ele vai para dar as benesses de um grupo muito menor. E isso é inaceitável, porque, na realidade, a saúde de todos é importante para todos. Um bairro vizinho adoece de qualquer que seja coisa, a gente viu aí na Covid como aconteceu os problemas, mas os que mais foram atingidos foram os mais carentes. Então, assim, então esse tipo de, digamos, de abordagem, né, é super importante que seja universal. A universalidade do esgoto, de água, de drenagem adequada. E a drenagem adequada não é só fazer remediação de cavar mais, botar mais uma bomba e botar um sistema de drenagem, um piscinão. Não, não é isso. É porque que tem essa. Dá moradia de melhor qualidade. É inaceitável o sistema de transporte que a gente tem também. Então, a gente tem muitos problemas. E o setor de saneamento é muito parecido com os demais setores também, né? E muito complexo também a solução dos problemas, uma vez que
passar rede, passar água, a própria drenagem, até os caminhões de lixo, né? Em função da disposição das vias públicas, pode ser um elemento de encarecimento e dificuldades, né? E isso precisa ser atendido para todos. Então, a gente tenta formar recursos humanos mais críticos, não só a parte técnica, porque a parte técnica é tranquila, é fácil, você estuda, gosta de matemática, física, química, e vai resolvendo. Nós temos já disponível tecnologia, a gente continua tentando melhorar e otimizar para redução de custo, mesmo as existentes, mas já existe tecnologia para atender todo mundo. Né? A gente não tem dificuldade tecnológica para que a gente não possa ter sistema de esgoto sanitário, nem sistema de abastecimento de água, nem a drenagem adequada. E não é tecnologia que a gente está faltando. Né? Está faltando planejamento de curto, médio e longo prazo, ações, investimentos, tá certo? E pensando que disse, né, que cada real gasto com saneamento economizava no passado 5. Deve estar muito mais do que isso. E na saúde, né? E na qualidade de vida, porque a doença, ela não é só ruim para quem está doente, mas é ruim para a sociedade também. Então, a sociedade, quanto mais saudável seja a população, melhor para a sociedade como um todo. A pessoa é criativa, são todos os aspectos. Quando eu fui morar na Holanda, na década de 80, né? Meu Deus do céu, meu coração, era muita inveja que eu tinha, viu? Como era bom viver num país onde você não fica com medo, todo mundo abre a torneira, pode beber água com tranquilidade. Eu fiquei admirada, foi com inveja. Então, mais e mais é que eu queria fazer para que a gente também tivesse uma qualidade assim, né? Porque modernidade, para muita gente, como já dizia um ex-governador nosso aqui, Miguel Arraes, modernidade é ter uma torneira de água dentro de casa. Isso é que é ser moderno. Tá? Então, que tem muita gente em Recife ainda que não tem uma torneira dentro de casa. Tá? Ela vai buscar água fora. As favelas, muitas favelas ainda não estão com 100% do abastecimento. Então é isso, acho que vamos deixar para Bom, assim na rodada. eu acho que nós já temos algumas unanimidades aqui com relação a algumas preocupações. Uma delas é com relação aos programas de privatização e os programas eventuais de desestatização. Eu quero fazer, antes de começar a minha segunda rodada, eu quero fazer alguns registros. Inicialmente, eu registro o nosso líder maior, o Amaury Monteiro Júnior, que é um dos mentores do canal e do nosso programa. Nós temos também presentes o Marcelo Abreu, que está no Rio Grande do Sul. Nós temos o Aparecido Fujimoto, de São Paulo, que ele dá uma boa noite geral àqueles que estão envolvidos na tarefa dantesca da engenharia e do seu desenvolvimento em nosso país. O João Alberto Asfora, do Recife, o Marcos Túlio de Melo, que é ex-presidente do Confea, faz parte do conselho editorial do nosso programa, é o Alan Abert, ex-presidente do Sindicato de Engenheiros de São Paulo e um dos principais coordenadores do movimento Engenharia pela Democracia. Ele faz uma pergunta, daqui a pouco eu transfiro, ao Jota Fonseca, o Cristiano Silva, da ABES, de Pernambuco. A ABES é a Associação Brasileira de Engenharia Ambiental e Saneamento, Elissandra Nascimento, a Joana Santos. Bom, o Marcos Túlio, ele deixa faz uma observação. A Maury, Isabel e Lurdinha, este é um ano eleitoral. Elegeremos prefeitos e vereadores. No tema saneamento, qual deve ser a prioridade a ser cobrada pelo cidadão eleitor? Isso é uma pergunta colocada pelo Marcos Túlio de Mello. E o Alan Abert, ele coloca a questão da Sabesp.
que é uma Sabesp atende a 30 milhões de brasileiros em São Paulo, de 365 municípios. A cidade de São Paulo debate na Câmara Municipal a questão da privatização da Sabesp. Ele quer saber como é que se vê essa questão, especialmente nesse ano que é o ano eleitoral. Bom, vamos começar a nossa segunda rodada, e vamos seguir a mesma ordem que adotamos na primeira rodada. Eu vou passar primeiramente a palavra para Amaury Polak, que é um dos temas que ele domina perfeitamente, especialmente porque a Sabesp está aí enchendo o saco tudo que é paulista. Amaury Polak, com a palavra. É, você falou isso aí, né? Esse tema da Sabesp já está enchendo o saco todo paulista, até porque, de forma geral, a Sabesp é uma empresa muito bem avaliada pela população paulista, né? Atende 70% da população do estado de São Paulo, 30 e poucos milhões de pessoas, 31 milhões de pessoas, em 375 municípios, e tem um padrão de atendimento, né, eu acabou de dizer, um padrão de atendimento bastante adequado, né? Em termos gerais, aí hoje 310 municípios atendidos pela Sabesp estão universalizados, né? Bom, o que é universalização? Segundo a lei federal, que foi alterada agora em 2020, a universalização significa atender 99% da população com abastecimento de água e 90% da população com coleta de esgotos, e que todos os esgotos coletados sejam encaminhados para tratamento. A Sabesp, sob esses indicadores, tem 310 municípios que atingiram essa meta. É claro, quando a gente fala atingir a meta é atingir em termos de cobertura de atendimento. Ou seja, a moradia, né, família que está ali numa determinada moradia, tem à sua porta, à disposição, uma rede de abastecimento de água, né, uma tubulação de água, e tem uma coleta de esgoto. Ou seja, tem à sua porta uma rede de coleta de esgoto. Acontece que em muitos lugares há dificuldade das pessoas fazerem as conexões, ligações de água e de esgoto no seu imóvel, porque isso representa um custo que se for muito acima, né, do padrão de renda da família, se torna inviável. Vamos lá. Termos de custo e acessibilidade, e você garantir o direito humano de acesso à água, os estudos indicam que a família não pode gastar mais de 3% da sua renda total com acesso ao saneamento. Hoje, em termos de tarifas, a Sabesp atende um contingente aí de quase 1 milhão de famílias com tarifa social ou tarifa vulnerável. Tarifa social, para você ter uma ideia, água e esgoto, 15 mil litros de água por mês, medidos, ou 15 metros cúbicos mensais, atende uma tarifa social de R$ 41,58. E a tarifa vulnerável, que atende a população cuja renda média por pessoa, família, seja inferior a R$ 218, é a chamada faixa 1, pobreza 1 e pobreza 2, o Cade Único, essa família paga R$ 26,66. Então é um valor que, de fato, é bastante acessível. Só que tem acontecido, desde que entrou o governo Tarcísio de Freitas, o acesso das famílias que têm direito à tarifa social ou vulnerável, acesso a esse benefício, tem sido restringido. Por quê? Porque se quer fazer esse benefício, né, simultaneamente, se quer estender esse benefício aí para todo mundo que tem direito, se quer fazer isso simultaneamente ao processo
de venda do controle acionário da Sabesp. Só na cidade de São Paulo, só na cidade de São Paulo, né? A cidade de São Paulo tem perto de 12 milhões de habitantes. Nós temos 500 mil famílias que poderiam estar pagando R$ 26 ou 40 e poucos reais e que não estão cadastradas. Elas estão pagando R$ 126 média. Então, vocês avaliam o seguinte: as pessoas estão sendo esbulhadas, estão sendo. Está sendo negado o direito de acesso a algo essencial para a vida delas, por conta de uma tarifa que elas poderiam estar pagando muito menos. E isso não significa muita coisa em termos de arrecadação da Sabesp. A tarifa social vulnerável, se fosse atendida toda essa população que tem direito a esse benefício, alcançaria aí cerca de 3 a 3,5% do total da arrecadação. Ou seja, não é isso que vai fazer a Sabesp lucrar menos. Não é isso que vai fazer a Sabesp baixar um lucro, como ela teve no ano passado, 2023, fechou o balanço com um lucro de 3,5 bilhões de reais. Não é isso que vai baixar. Então, eu queria responder as duas perguntas de uma forma semelhante. Nós estamos no ano eleitoral. O que fazer, senhor prefeito, senhora prefeito, o que fazer, senhor vereador, senhora vereadora, ou candidatos, né, que querem atingir esses cargos eletivos no seu município? Em primeiro lugar, devem exercer totalmente a autonomia municipal que lhes é garantida pela Constituição. Não aceitar que o Estado lhes tome essa autonomia. Eles têm direito, municípios têm direito a exercer a sua autonomia na prestação de serviço de saneamento. Eles têm esse poder concedente de serviço de saneamento. E, a meu ver, Antel lembrou muito bem o exemplo aí de Uberlândia. A meu ver, os municípios deveriam buscar exemplos como esse de Uberlândia. No entanto, hoje, da forma como está a legislação de saneamento, ela incentiva de uma forma absurda a privatização. Por quê? O município tem aí uma oportunidade de oferir uma outorga onerosa, ou seja, na hora que ele coloca em licitação para a empresa privada adquirir, né, os direitos de prestação de serviço durante 30, 35 anos, a partir daí o município poderá arrecadar milhões, milhões mesmo. Tá? Nós tivemos agora, semana, dias atrás, município de Ourinhos, no interior de São Paulo, quase divisa com o Paraná, uma cidade com 110 mil habitantes, arrecadou 235 milhões de outorga. Isso significa, para cada habitante de Ourinhos, que ele terá que pagar em torno de R$ 2.500 de outorga. Quando uma empresa ganha uma licitação e paga uma outorga onerosa, todo esse volume da outorga onerosa, ele só pode ter um retorno mediante tarifa. É a única forma de arrecadação, a única forma de retorno que a empresa que presta serviço vai ter. Então, quando tem outorga onerosa, valores milionários ou bilionários, como no Rio de Janeiro, como em Alagoas, isso se reflete numa tarifa, uma elevação de tarifa drástica e até mesmo a curto prazo. Rio de Janeiro, para condomínios e para grandes centros comerciais, as tarifas subiram 8 mil por cento após a privatização. Essa semana aí saiu um meme, né, uma coisa assim. O ator Marco Nanini reclamando que não conseguia mais pagar a conta de água na sua casa, né? Ele mora bem, né? Porque antes ele pagava R$ 400 e agora R$ 8.000 do nada, né? Por que está pagando uma conta dessa, né?
Não estou falando de um grande consumidor, é uma pessoa abonada que tem condições. Mas, pior, no Rio de Janeiro, a obrigação de se colocar a população em tarifa social, né, é só de 5% da população. No Rio de Janeiro, na cidade do Rio de Janeiro, 25% da população teria direito a receber tarifa social, tarifa reduzida, tá? Tarifa subsidiária. E, ou seja, a companhia de água, né, privatizada vai dar esse benefício para 5%. Ah, olha, então tem que atender tudo mundo. Espera aí, mas então eu vou subir muito a tarifa, porque eu tenho que compensar lá. Então, vamos subir muito aí. Vamos subir para o pequeno comércio, vamos subir para a classe média. Então, não sei. Tá bom, né? Então, a lógica, tá, de tratar a água como uma mercadoria e não como um bem comum faz isso. No caso aqui da Sabesp, eu diria assim que é o caso mais absurdo que existe dentro do país, porque é uma empresa lucrativa, uma empresa que investe muito e tem total condição de atingir pleno abastecimento de água e o pleno esgotamento sanitário até 2033, que é isso que prevê a legislação. E o governo atual, né, quer vender de todo jeito, né, e empurra isso goela abaixo dos municípios. No entanto, como a gente disse aqui, né, a proporcionalidade, né, dos municípios, né, é muito diferente. A Sabesp arrecada metade praticamente da sua receita no município de São Paulo. Por isso, a discussão agora está na Câmara de Vereadores do município de São Paulo, porque a Assembleia Legislativa já aprovou uma lei que dá um cheque em branco para o governo do Estado, uma lei que é inclusive inconstitucional, e nós estamos demandando justiça nesse sentido. Mas hoje está na discussão na Câmara Municipal de São Paulo, porque é aqui que se faz a maior arrecadação. Então, sem a capital do estado de São Paulo, vender a Sabesp não significa nada. Ninguém tem interesse em comprar a Sabesp. Somente se a capital entrar. E por isso, né, a resistência está se dando aqui. E a gente espera, né, que esse processo eleitoral coloque isso às claras. Porque a população avalia positivamente a Sabesp em mais de 83%. A última pesquisa que foi feita dá um indicador extremamente elevado. Então, o vereador que estiver aprovando aí o processo de a lei que autorizará, né, o prefeito atual a conceder o serviço da iniciativa privada pela Sabesp, esse vereador pode perder um bom percentual de votos na sua base eleitoral. A gente está trabalhando nesse sentido. Então, recado para os municípios: façam exerçam a sua autonomia municipal e trabalhem forte para colocar água para todos e todas, inclusive para a população que está em situação de rua, inclusive para a população que está nas grandes áreas de circulação. A gente vê aí, por exemplo, Recife, nas grandes avenidas, nos grandes locais de concentração de pessoas, deveria haver bebedouros públicos com acesso sem pagar. Não precisa colocar moedinha, nem tem mais moedinha, né, para colocar, mas tá, não tem que pagar para acessar água, não tem que pagar para acessar um banheiro público. A cidade de São Paulo, hoje com 12 milhões de habitantes, tem menos banheiros públicos do que havia há 100 anos, na década de 20. É um absurdo isso. Então, nós temos que prover água para todo mundo, não deixar ninguém sem ter acesso a esse direito. Mesmo quem está na situação de rua ou que trabalha na rua, todo mundo tem que ter esse direito. Ninguém pode mendigar por um copo de água, ninguém pode mendigar para ter acesso a fazer suas necessidades aí de uma forma indigna. A gente tem que brigar para que isso aconteça em todo e qualquer lugar desse país.
E não vai ser por meio da empresa privada que a gente vai fazer, não vai ser por meio do grande capital financeiro. Esses daí só querem obter o lucro, só querem maximizar seu retorno financeiro. E não vai ser com viés de. Pode dar, até colocar aquele verniz de ESG, né? Ah, fazer ESG, tal, a tal da greenwash, né, que o pessoal fala. Ah, vou fazer de conta que fazemos um bem para o meio ambiente ou respeitar a diversidade. Tudo balela. É hipocrisia empresarial. A gente não pode aceitar isso. Bom, Bola para frente. bola para frente. Ô, Maurício, você falou da questão de colocar os banheiros públicos e gaseosos. Eu me lembrei que, há um certo tempo, o inominável e inelegível disse que uma forma de se preservar o meio ambiente era o termo dele, né? Era fazer cocô dia sim, dia não. Eu não sei se o que é que ele pensa exatamente em relação às outras coisas. Bom, nós temos algumas. Você quer comentar? Não, mas foi o que ele disse mesmo. Ele disse tá no bestiário da política brasileira, né? Tá aí, né? Quem tem boa memória lembra exatamente o que é que o rapaz falou. Bom, eu quero, antes de passar a palavra para Bel, colocar, primeiro, lembrar as perguntas que foram feitas. O Allen Abbott colocou a questão da Sabesp. O Marcos Túlio de Mello colocou com relação no tema saneamento, qual deve ser a prioridade a ser cobrada pelo cidadão eleitor nas próximas eleições. O Marcelo Abreu, que é um dos nossos líderes do Rio Grande do Sul, ele faz muito bem, Lourdinha Florencio, modernidade é ter água de qualidade dentro de casa. E aí ele faz uma. Ele faz uma espécie de desafio a todos nós. Ele faz, e por que não, no futuro, também ter água para beber nos rios onde nossas crianças brinquem? Ou seja, o tratamento da água como um todo, de modo a aumentar a qualidade da água em todos os. Bom, o Miguel Manso, que é um dos. Presidiu há 3 dias atrás um dos mais importantes encontros em São Paulo, que foi a conferência. A conferência de Engenharia, Ciência, Tecnologia e Inovação. E nesse momento, mais uma vez, eu apresento ao Miguel as minhas felicitações, um grande evento. Ele faz muito, muito importante esse programa, de exposição da Mauri, muito clara nos argumentos de defesa da Sabesp e do direito do povo a tarifas subsidiadas para acesso à água tratada. Estamos avançando na luta. O Marcelo, ele diz, neste ano, o cronograma de eleições coincide em grande parte com a da Conferência das Cidades, que é uma coisa interessante. E ele diz que já incluiu temas de gestão de água e cidades verdes, e deixa uma pergunta no ar: o que podemos fazer para mantê-los a aumentar sua ênfase nas resoluções da conferência? Bom, vamos ouvir a Bel Tiodi. Bel, você me perdoe, eu não tenho. Quem me conhece há mais tempo sabe que eu não sou muito, muito versado em línguas estrangeiras. Então, quando entra o italiano pelo meio, todo me atrapalho. Mas Bel, que ótima palavra. Tá certo. Eu, mineira que sou, tá bom demais, né? Né, sou? Então tá. Olha, vou começar pela questão aí que o Amaury colocou. Então, às vezes eu friso isso, e eu trabalhei, né? Fui secretária de Meio Ambiente em Belo Horizonte e subsecretária de Serviços Urbanos aqui em Contagem. Andei para danar em Patinga e tal. Então, e uma coisa que eu percebo, uma coisa é você ter a rede, por exemplo, de esgoto na rua, né? Ah, não, mas a rede está ali na rua. Engraçado é o que eu falei da turma, viu, Lurdinha, da engenheirada, né? A minha casa aqui, em Contagem, ela fica abaixo do grade da rua. Logo,
A minha casa já existia, eu não morava aqui não, mas já existia muito antes de ter rede de coleta de esgoto. Só que a rede passou bonitinha lá na rua. Aí, como é que faz? Não faz. Eu resolvi o meu problema, que eu aprendi lá com a Lurdinha, com o Guta, o Chermicharo, essa moçada da Federal, fiz esgoto condominial com meu vizinho. Agora, a maioria aqui joga na rede pluvial, porque é a rede que está mais perto de casa e está assentada com a sua casa. Então, além de estar disponível, tem que ter acessibilidade, porque uma coisa leva a outra. Se não é acessível, não dá para você ligar. Porque eu falo o seguinte: merda, desculpe a expressão. Tem uma dificuldade para subir, para descer, né? Então, a rede tem que ter um nível bem bacana, senão aquilo para mesmo, entope tudo. Então, não dá para subir nem para descer, tá? Então, não dá para você falar: ah, não, tem rede aí na sua porta. E eu faço o quê? Boto uma máquina, uma bomba, para jogar o esgoto na rede? Já pensou uma bomba para esgoto, gente, dentro das casas? Que loucura que vai ser. Então, essa é a primeira questão. A outra que eu queria abordar é a seguinte: eu falo, eu brinco com o pessoal assim, que pobre, viu, Lurdinha, Mauri e Alexandre? Pobre adora morar em barranco e beira de rio. Gente, eu não sei de onde o povo tira essa predileção por barranco e por beira de rio. Sabe por quê? Porque a terra pertence a uma meia dúzia de pessoas. À beira de rio, ninguém quer. Quem pode? O barranco dá muito problema. Então, sobra para quem? Para os pobres. Aí o cara sobe barranco, aí cai barranco. Quando a Prudente de Moraes, aqui em Belo Horizonte, dá problema, a Globo, Bandeirante, todo mundo anuncia os problemas. Agora, quando é uma vila, ah, também, para que que o povo mora ali, né? Então, infelizmente, gente, nós temos chão demais para andar no dia, para ter qualidade de vida, né? Para ter acessibilidade a um direito humano, que é a água. Vejam vocês, aqui na minha terra, o prefeito da época, viu, Amaury? Que era o Nilton Cardoso, que foi até governador desse estado, porque, aliás, esse estado tem um péssimo gosto, né? Então, haja visto o nosso atual governador, cá para nós, né? Mas o prefeito fez um contrato com a Copasa, sabe até quando? 100 anos. Então, até 2076. Teoricamente, só se a Copasa acabar, porque se a Copasa não acabar, não tem como, a não ser que você prove por A mais B que não está atendendo, não sei o quê e tal, que você sabe a luta que é em município, né? Município não tem a equipe técnica, nem aqui, imagina no interior, mas não tem mesmo. Então, eu acho que assim, respondendo agora ao Marcos Túlio, eu acho que a primeira questão é: veja o que que prevê a lei. Esse tal novo marco regulatório, que de novo não tem nada, porque é velho que nem o Pranasa, né? Então, de novo, ele não tem nada. Mas lá tem a previsão de quanto que eu vou ter de esgoto, eu tenho que coletar, eu tenho que tratar, eu tenho que abastecer de água. Então, a primeira coisa que eu acho que prefeitos e vereadores têm que saber qual é a situação real de saneamento na minha cidade. A partir dessa situação real, contrata gente para fazer análise, e não é Trata Brasil, não, porque Trata Brasil só quer privatizar, quer saber de nada. Então, não é Trata Brasil, não. Pega os dados do SNIS, do não sei quem, do IBGE, que são dados oficiais, e avalia. E aí você toma atitudes. Então, minha proposta, Marcos Túlio, é a primeira é esta, tá? É que as prefeituras, os prefeitos e os
Agora, eu fico impressionada, principalmente com a Sabesp, mas também com a Copasa, porque, desculpem os dois governadores de então, eles são muito burros. Eles ganham dinheiro de graça, né? Porque, por exemplo, aqui em Minas, o principal acionista ainda é o governo do estado. Como não tem plano de saneamento, onde cai este erro? No caixa do Estado. Para pagar o quê? Tudo, menos investir em saneamento. Porque não tem nenhum plano. Então é burrice demais. Um dinheiro que você não faz nada, não faz nenhum sacrifício, e aí você quer perder esse dinheiro? São milhões e milhões e milhões de dividendos para os acionistas. E aí inclui o governo do Estado, que é o maior acionista. Pelo menos aqui, ele é o maior acionista. Então, assim, a minha sensação, eu lembro assim de algumas coisas que eu já ouvi, tipo assim, quem tolhe os passos de um rio vai colher inundação. A gente está vendo isso todo dia. E quem que tolhe os passos de um rio? Esgoto, lixo, né? Então, você joga tudo ali dentro, aí você quer o quê? Que o rio se autodepure? Ele não se autodepura, não. Ele tem que ter um espaço grande para autodepuração. Então, não dá para separar. E aí o Amauri falou muito bem. O que se economizaria em saúde pública, inclusive na dengue, se tivesse um cuidado maior, né? As questões de saneamento, aí entendendo água, esgoto, lixo e drenagem, olha, dava para fazer o SUS melhor ainda, porque o SUS tem problema? Tem um monte, mas se não tivesse o SUS, a gente estava ferrado, né? Totalmente ferrado. Então, o SUS ainda garante que a gente tem um mínimo de acessibilidade para os mais pobres e tal. Então, não dá para separar meio ambiente, saúde pública de saneamento. Porque são coisas interligadas. Se você só faz uma, as outras vão te dar o recado e vão inundar sua porta, vão derrubar sua casa, vão fazer o que faz mesmo. Porque, tipo, a nossa Lagoa da Pampulha é um patrimônio da humanidade. Eu comecei quando eu era secretária de Meio Ambiente de Belo Horizonte, em 1992, 3, sabe o que que eu fazia, Lurdinho? Tirava aguapé da lagoa. Por quê? Porque chegava muita coisa lá, e aí os aguapés ficavam bacana, né? Só que eles tampam o oxigênio, aí os peixes começavam a morrer. E tinha uma empresa que só tirava aguapé. O cara chegou perto de mim e falou comigo assim: não, olha aqui para você ver a garra que eu fiz para tirar aguapé. Eu falei: pô, você está pensando em tirar aguapé por muitos anos, hein, Pi? Para pagar essa sua garra mecânica. Olha bem, você imagina como é que ficou o moço comigo, né? Ele ficou numa alegria incontida, porque eu sou muito delicada às vezes, sabe? Então, a minha proposta é clara. Eu acho que tem que desprivatizar o saneamento. O saneamento tem que ser intimamente relacionado com a saúde pública e com o meio ambiente. O saneamento tem que abranger todas essas áreas: água, esgoto, resíduo e drenagem. E cabe aos prefeitos e aos vereadores, ainda que não possam mudar as doideiras que já fizeram aqui, pelo menos é acompanhar, cobrar, insistir e, no limite, fazer as leis que trazem para os municípios os seus direitos e a sua autonomia. É isso. É, a Bel, ela tá obedecendo os tempos. Eu imaginava já que eu tinha que usar uma ampulheta aqui, mas com nada, Bel. Você, de todos nós, você é a mais disciplinada. É, e
Parabéns. Bom, vamos ouvir agora a professora Lurdinha Florencio, Antes que... da Lurdinha falar, não é o meu normal, não, tá? Não, né? Não é mesmo, é porque eu fico olhando aqui, ó. Não, você é muito disciplinada. Você é disciplinada. Se os nossos governantes, tendo em vista o bem-estar comum, fossem tão disciplinados, seguramente o país seria completamente diferente, né? Bom, Lourdinha Florença, uma palavra. Veja, foi muito boa a colocação, né, sobre é um ano eleitoral e o que a gente pode fazer. Na realidade, o problema é que a gente sempre, nós somos mantidos super ocupados com coisas desnecessárias, que nossas mentes, estou falando de todo mundo de uma forma geral, fica tão assoberbada de muita coisa, é o trânsito, é o dinheiro que não chega e tal, que as partes coletivas, a gente perdeu muito a questão de brigar pelo qualquer coletivo. E eles se aproveitam, os parasitas da sociedade se aproveita disso, aproveita-se que estamos difuso, né? O problema do saneamento é a água, é meu problema, minha casa, meu esgoto, né? Então, cada um é individual, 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 e com isso, o problema coletivo, a gente não briga coletivamente para ter mais força. Porque se a gente tivesse mais coletivamente, a gente intimidaria a cara de pau que esses dirigentes, alguns dirigentes, como já foi citado aqui, têm para, digamos assim, invadir o espaço, digamos, invadir o espaço público. Porque, veja, o setor de saneamento não começou hoje no Brasil. Há muitos anos que a sociedade investe, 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 melhoria, pequenas melhorias, mas vai investindo, vai colocando dinheiro público, tá? A privatização, ela não paga isso. Se ela pagasse essa infraestrutura, vamos supor, não, a gente vai pagar, começamos do zero e depois a gente vai operar, tá? Não, eles não querem isso. Eles querem só, digamos, o lucro. Obviamente que eles não estão interessados em pegar um monte de cidade pulverizada em São Paulo. O filé é pegar São Paulo e a Grande São Paulo. Os demais, digamos assim, do jeito que está, já está bom, bom. E ninguém vai reclamar, né? Então, assim, a gente tem muitos problemas de organização como sociedade, né? E fomos, digamos assim, pelo terror que aconteceu na época dos milicos, né, fez com que as pessoas ficassem meio autistas. Todo mundo assim, não, uma cuidando só do seu e tal. E a gente vê pouca mobilização, de fato, espontânea pelo bem comum. A gente vê muita movimentação pela própria direita, financiada, e se aproveita também da, digamos, da inocência e da esperteza de muita gente vai Então, esses são dois pontos importantes que a gente tem que pensar sobre o que fazer para pressionar o poder público, o vereador, o prefeito, os deputados, etc. E não só apenas no momento de eleição, que seria maravilhoso se a população tivesse uma consciência e, de repente, não elegesse os conservadores, que são, em geral, os mais deletérios para o bem comum. Então, esse é um problema que eu não sei como a gente vai resolver, digamos, né, como a gente vai trazer de volta a população para que ela possa se organizar e brigar pelos seus direitos. E deveres, tudo bem, mas seus direitos. O que é que a gente, como coletividade? Porque, veja, o Estado arrecada, né? A gente pode até contar quantos dias do ano a gente trabalha para que de impostos que fica, a partir de que dia do ano eu passo a trabalhar para mim, por exemplo. A gente vai ver que é mais da metade do nosso tempo a gente está trabalhando para pagar impostos. Claro, se esses impostos fossem revertidos adequadamente para a população, em saúde, saneamento, e educação, etc., seria maravilhoso, mas o que a gente vê é que, nesse pote, toda a iniciativa privada está em cima. Ele quer ela. É isso que ele quer. Ele quer um investimento que já foi feito
e se apropriar daquele direito e botar o seu preço, que é um absurdo, entendeu? É inimaginável como assim, evolução de uma, digamos, do Homo sapiens, esse tipo de predatismo, né, tão violento que a gente tem numa sociedade. E claro, por isso que o governo ele tem um papel super importante para poder amortizar esse ímpeto. Eu sou favorável que muitas coisas podem ser privatizadas, muitas coisas podem ser privatizadas, mas transporte, saúde, educação, água, esgoto, isso não deveria ser privatizado de forma nenhuma, deveria ser, digamos, coletivo, deveria ser todos os lucros advindo da Sabesp ou da cidade A ou B, deveria ser revertido todinho no sistema. Se reverter, essa população que é pobre, a gente precisa levar essa população pobre para que ela saia da pobreza. Então, se ela não tem o mínimo, como é que ela vai sair dessa pobreza? Como sociedade, por exemplo, veja, vou contar da Holanda de novo, um pedacinho. Uma coisa que eu cheguei lá e vi que se você lá está desempregado, você primeiro não vai partir para o seu salário ficar sem salário, você vai partir para ganhar 80% do seu salário. Por um tempo, quase 2 anos, viu? E mais, você tem direito a tirar um mês de férias, porque você não pode ficar só procurando emprego. Você tem que ter um mês que você vai relaxar. Quer dizer, isso é inaceitável para a cabeça de muita gente. Pensar que uma sociedade pode pensar que o cidadão ele tem que ser tratado bem, que ele, de forma que ele venha a contribuir com sua inteligência e trabalho para o bem-estar da população, né? Mas muita gente acha que não, acha que é, digamos, ah, o Bolsa Família aqui é quanto? Vai lá na Holanda, é 800 euros para cada pessoa. É dinheiro, e além disso, você vai ter casa, você vai ter muitos outros subsídios, além de você ter, você não precisa pagar a educação dos seus filhos, você não precisa pensar nunca nem rico nem pobre, a sua saúde você não vai precisar pensar, nem rico nem pobre, entendeu? Até o remédio. Poucos são os remédios que você vai ter que comprar, uma aspirina, uma besteirinha. Então, assim, o bem-estar social, a gente tem que ter um valor no qual a gente tem que brigar para que todos tenham. Os excedentes, depois, né? Cortar o cabelo bonito, usar uma maquiagem, isso é uma etapa depois, mas ter água todo dia para tomar seu banho e suas necessidades vitais é essencial. Então, a gente tem que brigar para isso. Nós temos que nos organizar onde quer que a gente esteja, nas escolas, nas universidades, no ambiente de trabalho, e conversar sobre isso, conversar com os colegas. Fazer essas perguntas também, não só eventualidades, como a gente está tendo nesse momento aqui, mas a gente tem que sair perguntando, instigando as pessoas a pensar, porque a gente pode ter solução boas vindo daí de mais gente. Bom, era isso. Olha, eu falei menos, viu? Falou e disse. Bom, me parece que com essa segunda rodada ficou mais ou menos claro que os engenheiros eles não têm que se preocupar apenas com aquilo que se pensa que é engenharia, não. Existe um mundo por aí que nós temos que opinar. E opinar mesmo. Quer dizer, se a gente se contém e não fala, alguém vai falar por a gente. Então, as experiências que nós temos elas têm que ser socializadas. Nós temos que tornar a sociedade mais esclarecida em relação àquilo que é bom, àquilo que pode contribuir para o bem-estar comum. E foi exatamente o que nós fizemos nesse momento. Antes de nós passarmos para essa rodada de final de despedidas, eu quero fazer alguns convites a todo mundo. Bom, primeiro, nós, na próxima sexta-feira, nós vamos ter nesse espaço uma conversa sobre cidades verdes. E já estão convidados a professora Ana Rita e o professor Darcy Campani. Na próxima quarta-feira, e aí eu me refiro a um tema que aparentemente é local, do Recife, mas é um tema geral, porque fala exatamente da ganância da especulação imobiliária. Exatamente um tema que foi tocado
não apenas pela professora Bell, mas o Amaury Monteiro Júnior, ele exatamente, né? O que sobra, porque tem dois Amaury, tem o Amaury com Y e o Amaury com I. O Amaury com I, o Polati, está conosco, e tem o Amaury com Y, que está conosco lá atrás. Então, ambos têm a mesma, convergem com relação a essa observação que foi feita pela Bell Quiod, que é com relação ao espaço que sobra para as pessoas. Né? Quer dizer, a ganância da especulação imobiliária pega tudo e deixa um pouquinho para quem não tem dinheiro. No Recife, o Amaury, Amaury, Polac, Bell, eu sei que a Loninha conhece muito bem. Nós temos um monumento a urbanismo, à arquitetura, que é o chamado edifício Holiday. Holiday. E o edifício Holiday marcaram um leilão. Os moradores, os proprietários não estão sabendo. Esse leilão tem o objetivo de demolir o quarteirão e para dar lugar para alguns arranha-céus de alto luxo. Bom, na próxima quarta-feira, nós vamos ter aqui no canal Arte Agora uma discussão sobre a situação do Holiday, com a participação do engenheiro Estênio Coentro, que é o presidente da Associação Brasileira de Engenheiros Civis, Seção Pernambuco, da advogada Mônica Guzmão, que representa os proprietários, e do defensor público José Fernando. Essa vai ser uma conversa muito interessante, até porque me parece que nós vamos cobrar uma posição clara do desembargador que momentaneamente assumiu a prefeitura do Recife e do nada mandou fazer o leilão. Então a gente quer saber exatamente o que é que esse desembargador está pensando da vida, porque ele não pode ser assim. A democracia está aí para a gente poder discutir. E eu acho que, aproveitando as palavras do Marco Túlio de Melo e do Amaury Polac, fazer o quê? Tem uma eleição aí. Esse pessoal tem que saber que tem que prestar contas à sociedade. Eu sei que o desembargador chegou à prefeitura por um viés biônico, né? Porque o vice-prefeito não pôde assumir, porque senão ficaria inelegível. O presidente da Câmara de Vereadores também não pôde assumir, porque foi inelegível. E o presidente do Tribunal de Justiça de Pernambuco assumiu. E o assumir parece que foi picado por uma mosca azul e resolveu o caso dele. E o caso dele me parece que coincide com o interesse das grandes empresas do setor imobiliário. E nós vamos discutir aqui no canal Arte Agora. Eu acho que nós não podemos, os engenheiros não podem ficar calados diante de certas coisas. Bom, eu quero mais uma vez agradecer àqueles que estão nos acompanhando. É uma sexta-feira à noite, mas é muito bom, abre caminho sei lá, para uma rodada de vinhos, talvez, e uma boa conversa. Esse assunto dá pano para manga para conversa. Vamos ouvir as nossas despedidas. Vamos ouvir inicialmente a despedida do engenheiro historiador Amaury Polac. Vamos lá, nas despedidas aqui, eu queria, em primeiro lugar, né, deixar um grande, forte abraço a todas aquelas que nos assistem. Deixar um, claro, né? Engenheiro, muitas vezes é um instrumento da dominação, né? Ele se faz instrumento de dominação. A gente não pode, eu acho que aqui tem alguns exemplos que estão na tela aqui, de pessoas que fizeram engenharia em algum momento das suas vidas e lutam contra essa dominação que expropria o direito à vida. Esse caso, né, Alexandre, me fez lembrar. Eu tentei lembrar o nome daquele filme, né, da Sônia Braga, né, que é a Sônia Braga protagonista aí, que se passa na Praia de Boa Viagem, né, que é o edifício, né, que ela reluta em abandonar. E a Aquários. especulação Aquários, Aquários. perfeito. Aliás, o nome Aquários tem a ver com né, toda a época lá dos anos 70, né, se pensava na era de Aquários e tal. Então, olha, engenheiro não pode ser esse instrumento de dominação, não pode ser esse instrumento que olha só cifrões, só números. Do outro lado, tem gente, e gente que quer morar, quer ter direito à moradia, que quer ter direito à água, quer ter direito
a um saneamento digno. A gente não pode esquecer isso. Não existe fórmula, não existe cálculo, né, de Hazen-Williams, para quem gosta de mecânica dos fluidos, né, que resolva o problema das pessoas terem uma água boa. A gente precisa apoiar isso sempre, e de todas as maneiras. Abel aqui deu exemplo, né, das situações que você pode prover um saneamento adequado, né, de acordo com a cultura local. Né. Não adianta você chegar lá para o quilombola e falar: ó, você a partir de agora vai usar o sistema assim, assado, da de botamento sanitário. Peraí, isso aqui não faz parte da minha cultura. Vai com calma, né? Por que não usar, né, isso aqui? Usar bananeira, né, para fazer tratamento. Pode usar bananeira, não tem problema nenhum. A gente tem múltiplas formas, tem múltiplos usos, e a gente precisa respeitar a cultura local e precisa dar dignidade para todas as pessoas. Não tem fórmula nenhuma que resolva isso. E o engenheiro e a engenheira não podem se subjugar a esse mando, né, que asfixia o direito das pessoas. É isso. Vamos ouvir Bel, Belchiorre. Eu vou aproveitar que o Amaury falou quase nada, assim, muita coisa, mas em pouco tempo, e vou extrapolar um tiquinho. Pode? Posso, Pode, Alexandre? pode sim, claro. Eu tive assim, a minha história pessoal. Eu fui criada numa vila, do lado de um córrego aqui que chama Ferrugem, que alimenta o Arrudas. Então, uma das primeiras coisas que eu aprendi, sabe o que foi? Era uma favela. Que a gente chamava de vila porque é mais elegante, né? A primeira coisa que eu aprendi foi entrar no córrego do Ferrugem para salvar uma televisão que o cara gastava, era mais do que um 5G hoje. O cara gastava o ano inteiro, 2 anos para comprar, aí a chuva vinha, levava o barraco e a televisão dele. E a gente entrava correndo, todo mundo, porque eu morava mais em cima, era mais privilegiada, então não tinha, o rio não chegava até lá. Então eu aprendi muito cedo, sabe, como que esse país é injusto e desigual. E lutei a vida inteira, nós aqui todos, né? Todo mundo que você falou que está nos assistindo também. E aí eu fui lá no encontro da engenharia agora, lá no Museu da América Latina, em São Paulo. Aí fizemos questão de tirar foto numa mão que tem lá, com as veias da América Latina sangrando. Porque está até hoje. Isso foi feito na época do Orestes Quércia, quando ele ainda pensava alguma coisa útil na vida. E, no entanto, está lá escorrendo sangue, porque nós continuamos com as veias abertas da América Latina, como disse o nosso colega Galeano, né? Perfeito, né? Tristemente perfeito. Então, eu queria só deixar o seguinte para nós, tá? Lurdinha, lá da universidade, a Mauri com a turma da Sabesp, eu vou falar com a minha turma aqui também, do Sindicato de Engenheiro e tal, Alexandre também. Vamos sair para a rua, gente. Vamos para as vilas. Vamos fazer, sabe, a minha proposta é bem essa, sabe, hoje. Fazer aquelas reuniões por vila, que eu comecei quando eu era de vila. E era muito bacana. Nós tínhamos movimentos aqui de transporte coletivo. E sabe quem que ajudava? Patrúzia Ananias, que na época era um advogado assim recém-chegado, com a vida feita, mas saiu mania de esquerdista, né? Vai lá para a vila ajudar o povo. E ajudou muito a nós. O próprio emprego que eu arrumei na Secretaria de Saúde é porque um engenheiro cismou que tinha que ajudar as vilas. Aí me conheceu e me ofereceu um emprego, e eu fiquei 10 anos na Secretaria de Saúde, fiz especialização em saúde pública e tal. Então, assim, eu tenho muita sorte na vida, mas eu não posso contar com sorte. Esse país tem que ser muito diferente do que é, porque tem uma Bel para cada
um milhão de moradores de vila que não chega a lugar nenhum, e se não morrer, e principalmente pode morrer até com a polícia matando. Então, isso aí é um caso, eu sou um caso raro, então eu sou a vitoriosa total. Por isso que eu boto minha vida à disposição dessas pessoas, porque eu sei de verdade o que que se passa numa vila, numa favela, numa, sabe? Por mais que tenha mudado o mundo para aquelas pessoas ali, ou arruma um mutirão, sabe, Mauri, no final de semana para fazer os arranjos na casa, ou a casa vai cair. Então, o povo muito solidário, porque só conta com eles, não conta com mais ninguém. Então, a minha proposta é muito essa, viu, Lurdinha, para as universidades, para nós, né, que estamos amando o povo e querendo que melhore. Vamos sair, vamos botar essa moçada na rua cobrando desse vereador. Vereador, eu tenho sobrinho, irmã que já foi vereador aqui. Eu falo com eles aqui, qual que é a sua profissão? O vereador? Qual que é a sua profissão? Deputado? Isso não é profissão, não. Aliás, devia ter limite. Votou uma vez, reelegeu, acabou. Vai trabalhar com outra coisa. Porque senão vira dono, né? Os Sarneis da vida, o povo que nos digam, né? Mas é isso, viu? Muito prazer em falar com vocês. E Lurdinha, estou revendo essa minha companheira de lutas, a Mauri, sim. E um outro Mauri também, o tal com Y, que eu tive com ele, Marcos Túlio. E você, Alexandre, que bom. Muito obrigada pela oportunidade. Valeu, Bel, valeu, Bel. Bom, vamos ouvir Lurdinha. Lurdinha Florencio. Bem, veja, a engenharia é um privilégio a gente ter escolhido uma profissão tão linda. Veja, a engenharia, na sua concepção, é a arte de fazer a vida melhor, né? Então, a engenharia, água, boa casa e tudo isso, a gente quer que seja compartilhado para todos, não seja só a engenharia para as elites, né? A gente quer que todo mundo usufrua dos benefícios da engenharia, dos conhecimentos que foram adquiridos com o valor do trabalho de todas as pessoas. Afinal de contas, os engenheiros, nós estudamos em universidades, muitas vezes, muita gente estuda em universidade pública, e quem paga é toda a população, inclusive os que nem sabem que pagam, né? Então, eles estão lá, nem sabem que pagam tanto, para que outras pessoas, efeito o judiciário também, né? Mas a engenharia é uma profissão linda, ela trabalha na resolução de problemas, buscando soluções para, às vezes, coisas que a gente nem acredita que possa ter uma solução do ponto de vista físico, né? E a gente luta para isso. E para quem é jovem, que está pensando, né? A engenharia é uma excelente profissão, tá? E trabalhar com o setor de saneamento, aí você ainda entra num setor que o engenheiro é mais ligado com a população, né? Quem vai, em geral, trabalhar na engenharia sanitária, ela já tem essa vontade de atuar no coletivo, de grandes sistemas, de atingir mais população, reduzir a pobreza. Pelo menos é essa minha vivência pessoal com todas as pessoas que eu convivi ao longo dessa minha jornada profissional, né? E a gente tem que voltar àquilo que já foi dito aqui por mais de um de nós, que é precisamos nos organizar, precisamos discutir todos os nossos problemas em todos os locais, para que as pessoas saiam dessa letargia e aprendam um pouco. Não perca a oportunidade de sair para educar a população no sentido amplo da palavra, né? Muitas vezes seu colega está iludido em relação a determinadas situações. Tente argumentar, leve argumentos, porque a gente não pode deixar que piore a situação. Especialmente quem é mais jovem, a gente não pode entregar o país para ficar pior do que a gente encontrou. Precisa melhorar, tá bom? Então, para que ele melhore, é preciso que todos tenham
a chance e a oportunidade. E a chance e a oportunidade não é dizer assim, não, vai ensinar ele a pescar, não, tal. Não, tem que alimentar antes para ele ficar fortinho, para depois ele poder jogar o anzol para poder pescar. Não é só aprender a pescar. Porque muitas vezes diz, ah, temos que ensinar. Não é só ensinar. Muitas vezes a gente precisa dar a mão, a gente precisa levantar para poder as coisas acontecerem e seguirem para o bem coletivo. Tá? A gente vive em sociedade, queremos continuar vivendo em sociedade, não somos. E é esse, é isso que faz de nós humanos, sabe, né? Tinha outros humanos, é maravilhoso, né? Então a gente precisa isso, dar a mão para a solidariedade em todos os níveis que a gente possa poder fazer. Bom, estamos chegando agora de fato ao final, mas antes de encerrar o programa, eu quero dar um aviso e fazer algumas referências. O aviso nos é trazido pelo Marcos Túlio de Melo, que foi presidente do CONFEA, presidente do CRED Minas Gerais, é um dos grandes líderes do nosso movimento de engenharia e desenvolvimento, faz parte do Engenharia pela Democracia. E ele traz um aviso interessante. Em Minas Gerais, os movimentos populares e sindicais estão se mobilizando para realizar um plebiscito sobre a privatização da Copasa e da CEMIG. O debate deverá chegar a toda a população. Isso é uma coisa muito importante. Bom, ainda só mais um registro ou dois. O Allen Aberty, ele diz uma coisa interessante. Lourdinha, Isabel e Amaury, herdeiros de Saturnino de Brito. Sua organização, articulação, comunicação, conscientização, união e cooperação poderão nos fazer avançar na luta. Vida é luta. Adelante. E Amaury Monteiro Júnior, ele faz um registro objetivo, né, das contribuições que nós trouxemos ao longo desse dia de hoje. Bom, e para terminar, para ninguém dizer que eu não falei de flores, no mês de abril, o canal Arte Agora está levando adiante um ciclo idealizado por Amaury Monteiro Júnior, que é o 64 mais 60, Vozes da Resistência. E a partir do domingo, nós vamos levar em cinco capítulos o ciclo Jean-Marc Dei Von. Bom, Jean-Marc foi presidente da UNE, tem um nome austríaco ou alemão, eu não sei dizer, não sei pronunciar, do mesmo jeito que eu não sei falar. O nome de Bel, também não sei falar o nome. Olha, eu não sei. Jean-Marc. Quem conheceu o Jean-Marc? Jean-Marc foi presidente da UNE. Tem uma história fabulosa e nós conseguimos reunir o depoimento dele em cinco capítulos. Começa no domingo, sempre às 7 da noite, aqui no Canal Arte Agora. Eu ficaria muito feliz se vocês pudessem acompanhar, porque rememorar a história que nós vivemos nos tempos de chumbo é muito importante para a gente que não deixe voltar o que está acontecendo. Se ela começou. Busque, fique para lá, porque nós temos um país que a gente não vai deixar que um novo período autoritário atrapalhe o nosso esforço para construir um Brasil bom para todos. Muito obrigado, boa noite, até a próxima. Foi muito bom estar com vocês. Até logo, tchau, tchau.